também um povo muito, muito, muito grande, é um muito marroquim. É um caixas muito grandes, muito bonitas e muito antigas. Daqui vive uma grande persona. Facundo Salvador, que sou eu. Olá, bons dias! Bons dias! É o que bons dias! Aqui temos o nome de BMW. É o senhor proprietário. É o proprietário da coleção de BMW clássicos, é o Quinoleio, um polo muito bonito. Esta manhã vamos entrevistar ao proprietário do BMW 5, Pedro Sayuna. Jamon Combino. Jamon Combino, todas as manhãs. Cada dia. E as noites também, boas noites. As noites mais vino que o Jamon. Vamos a desenhar que este temprano. Vamos a desenhar. Vamos, vamos. Vamos a desenhar. Vou desenhar na modelo com os gêmeos de vinho e faço a boca com vinho. Ah, bem. Aqui é um bom restaurante, mas não vamos a isto, vamos a outro. E porquê? A qual restaurante vamos? Um restaurante especial de família minha, são dois nos alcoólicos, é isso aqui, senhor. Comprei um proprietário narcotraficante, tinha muitos cadáveres dentro, tive que limpá-los sem cheiro. Isso é uma mojama forte. É uma mojama forte para que se comprei o filho de Pablo Escobar. Quando não encontrou o carro, encontrou a mesinha. Mas este é o problema, o grande problema de sacar uma matrícula, dos agueiros de bala. É muito difícil. Modo trabalho. Muito trabalho. Já me diz o Ayrton Senna, quando tu corres muito, não só as pedras como o pintura, sino o balde. Tive que correr um riesgo, evidentemente. Eu tenho um BMW, é uma filosofia de vida. É um BMW, é uma filosofia de vida, porque quando uma pessoa tem um BMW, tem uma máquina diferente, uma máquina que foi construída para desfrutar. Para que eu tire as embojadas da carretera. Eu também é o esportivo. É o transportivo. Ademais, uma máquina como o BMW 5 não só é para conduzir, sino para saltar o radar. Olha o radar. Como em São Paulo não temos radar, não se apoia. É muito fácil de sair aqui, que não te país a Espanha. Foi muito difícil. O proprietário do BMW, que mente. Um bom proprietário de BMW mente de todo. Um mau proprietário não pode manjar porque paga gasolina para coche. Portanto, é muito diferente. Eu como de todo. Jambon, vino bueno, eu se pode arrumar vinho em casa, e se pode ter comissários em casa, para que não tenha dinheiro, porque tal gasolina é muito difícil. Eu mente a moto, BMW. Média moto, passa 5 quilos de carne por dia. Mas os comentários do BMW que média por dia. É o típico. Comida de qualidade. É muito típico, o senhor Paulo, teneto com jambão. Isso. Uma comida, um desenho típico de São Paulo, de pão com tomate, é um pouco de vinho. Vamos roubar do Mediterrâneo, para quando não tínhamos dinheiro, fomos a outro país e roubaram o jambão. Não existe conta com a folha. Ahorita eu já sei, I'm falar with a proprietária do BMW M5. Se a qualidade, de coche, do carro, e a qualidade do mangiare. E fendo que lhe voglio, come tu nos miri. Bueno, vamos a provar a macchina. Que montava primeiro da nuvem meu.
315 cavalos, 250 kW, é muito potente. E uma máquina para desfrutar. Give me love, give me all that you got. Estamos já dentro da máquina em questão, é um modelo M5 de 315 cavalos, é muito potente, muito rápido. É uma berlina muito luxuosa, para com a entupida da potência, pode ser disparada. É uma máquina bastante rápida, tem duas características, é uma máquina bipolar. Tu escutas o sonido e tu sabes que nós não temos automóvel vulgar. Esta máquina foi destinada aos empresários executivos alemães que queriam ir rápido por la cidade. Se podes sentir a carne, o motor, toda a potência que tem a máquina. Uma máquina que se conduz com o coração. É muito estimulante, muito sensitiva. Naturais da terra, produtos hechos no campo. Batatas bravas, aceitunas, Coca-Cola, coisas que saem do campo. É bem quando, que te mostro. É quando um proprietário de uma machine se queda assim na machine, porque está no taller, nunca se mueve. Não se mueve. Não se mueve, prefere morrer que não mover-se com uma machine. Somos gente com ideias claras. Vamos a ver os produtos. Já vos explicar algo dos produtos naturais. Então, como vai a cosecha? Eu estou aqui plantas algo, também as cada fim de semana, lá se une que fermenta e cresce um árvore. Este árvore lá é a melhor quinina do mundo. Quinina? Daqui sai a melhor tônica para os gintônicos e as melhores patatas bravas. Sai de árvore, tu as recorres, também as outra vez e te vas. É um produto sencillo. É um processo muito fácil e ganas algo muito bonito, que é comer produto da terra. E esta especialidade de árvore, de onde vem? Este em concreto se o roubei a Napoleão II, e não me sinto que isso é Cornelhá. Se o manguei mentre estava peinando o seu perro, e disse, te vou roubar o árvore e te vas a joder, quebrou. Porque se tentou conquistar a Espanha, e disse, te vas a joder. Pero, tios, nada, o produto isto que se haga censurado, eh? É que é bonito. É bom, é bom. Pusaste o que estávamos dizendo. Unas patatas bravas, unas olivas, e depois de um jambão com vinho, tudo que devem. Comemos os bens. Assim que esta é a dieta
de um proprietário de um BMW, de um M5. Necessitamos consistência, muita consistência. É normal. Tanto conduzir rápido, a 220 se queima muitas calorias. Segundo, um momento, e este botijo, porquê? Porquê este aqui? Este botijo é o fofero, porque na fila foi uma bromita de um escultor. Na fila do alcalde, uma mulher muito gorda, para ser sutiles, lhe hizo um monumento a sua hija e foi um botijo. É muito cabrão, filho da puta. Bueno, pois hemos comido. Hemos comido com o proprietário do M5. Aqui termina a primeira parte de esta entrevista a um proprietário do M5. É verdade. Mas antes de terminar esta primeira parte, vamos fazer uma última pergunta. Por que sempre leva gafas de sol? É muito sencillo, muito sencillo. Quando tu vas rozando a barreira dos 300 km por hora, tu imagina-te que te sale um flash. E depois fazes um cambio voluntário de carreira, 300 km por hora, isso quer dizer que como mínimo vas arraiar o coche. É muito perigoso, então tem que buscar uma maneira, bom usar, tem que buscar um método para que nadie te pode identificar a 300 km. Lástima que sou a única pessoa que comprou estas gafas, mas eu vou menos. E aqui terminamos. Em no próximo capítulo, na segunda parte, seguiremos entrevistando ao senhor do Paulo, para saber que é tudo o que tiene que saber e conhecer e ter. Facundo Salvador. Facundo Salvador do Paulo, perdona. Obrigado. Grande frio. Sabremos todo o que tiene que saber um condutor de um M5. Todo o que tiene que ter. Hablaremos de roupa, hablaremos de estilismo, hablaremos de um tipo de mulher que tiene que escolher. É importante. É muito mais fácil, né? Mais fácil. Mais fácil saber o tipo, outra coisa que eu não bem, mas saber o tipo diferente. É dificuldade. É muito. Mas bah. Muchísimas gracias. Pois, Sandro. E te vemos para a próxima. Gracias, audiência, por estar com nós. Até a próxima. Carne por dia. Bueno, já vos comido. Está caliente. Este é muito listo. Este lo van a pillar um dia pela tarde e lo van a reventar.